O Docky é o primeiro páreo Mega Race 2021, e agora? Abriu, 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 foi, data partida É o primeiro páreo do programa Clássico 14 do Mega Race Lá por dentro, largou, Amilão Forminha, MRL Aperta, Deguro, Quincer, W. A única tentar ponto com Catarina à vista Vai forçando aqui por fora, Catarina à vista A única, Tudilha, vai apertando com Deguro, Quincer, W. Uma chegada maravilhosa com Forminha, MRL lá por dentro A única, Tudilha, atenção Uma chegada sensacional Aqui a única A única, a única, a única. O disco final.